Sejam muito bem-vindas, sejam muito bem-vindos. Se você está chegando aqui pela primeira vez e não me conhece, eu sou a Erika Magalhães, aqui do Ateliê UniArte, e toda sexta-feira nós temos um encontro marcado às 15 horas, tanto pela nossa página do Facebook como também pelo nosso canal do YouTube. Se é a sua primeira vez, me conta, deixa aí nos comentários qual é o teu nome e da onde você está falando. Bora falar com a turminha? Tudo bem com vocês? Como vocês estão? Oi, Cláudia, boa tarde, Jacira. Oi, Graça de Portugal. Um beijo para você, meu amor. Iria. Luciana, ai, peraí, Ivete, Marli, Rosinha, Rosângela, Terezinha Delfino, Luciana, Tereza, Lisa, Terezinha Belina, Cleusa Leme, Lisa, Cleonilda, Delminha, oi, professora, um beijo de Curitiba. Beijo, oi Sandra, oi Marizinha, que bom te ver por aqui, Márcia Flores, Helena, Ivani, oi Ângela, boa tarde, ai que delícia de ver todas vocês aqui, sejam todas muito bem-vindas, separem aí o caderninho, hoje nós vamos aprender a pintar coco, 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 a dança que balança, coco, coco. E eu não sei cantar. Oi, Ana, boa tarde. Maria do Pepeto, ó, um beijo para você, meu amor. Que saudade. Oi, Jaine, boa tarde. Ateliêra Andréia Maria, ó, um beijo para vocês. Todas, Roseli de Rio Grande do Sul, sejam todas muito bem-vindas. Oi, Romes, boa tarde, Romes. Bora que nós temos aula para aprender hoje, nós vamos pintar o coco. Na semana passada nós tivemos a aula do suplá com rosas amarelas, já deixei o risco, tá? Coloquei ontem para vocês lá no nosso canal do Telegram. Se você ainda não está lá, corre. Na descrição do vídeo tem o link para você participar do nosso canal do Telegram. É lá que eu coloco para vocês os links das nossas aulas, os riscos. Então, se você gosta e quer aprender aí a desenvolver a tua pintura, né? Evoluir a sua pintura, eu faço o meu convite. Vamos lá. Entre, participe lá do nosso canal do Telegram, receba todas as dicas, né, que eu passo para vocês, tá bom? Com muito carinho. E na aula de hoje nós vamos aprender a pintar o coco. Claro que eu vou fazer um fundo aqui, né? A gente inicia o projeto sempre do início, né? Do começo. Ai, sempre passo a passo para vocês. Para você que está aprendendo, para você que está iniciando, para você que quer dicas para evoluir e aprimorar a sua pintura. Pintando bastante, Cleonilda, que bom! Oi, Libis, boa tarde, meu amor! Já sou professora no CRAS, voluntário, mas as portas sempre vão se abrir. É isso aí, Cleonilda, a gente nunca sabe tudo, né? A gente sempre está em busca de aprendizado, sempre está em busca de novos conhecimentos. Eu não sei tudo, né? E eu gosto de dividir sempre aquilo que eu sei. A pintura me ajudou e ajuda tanta gente, né? Tanta gente pode aí estar ganhando dinheirinho extra, pode estar trabalhando aí a sua ansiedade, né? A questão da depressão.
E a gente forma de verdade uma comunidade, né? Com trocas, com seus erros, com seus acertos, mas sempre buscando evoluir a cada dia mais, não é verdade? Oi, Débora! Seja bem-vinda. Então vamos lá? Vamos trabalhar a nossa pintura. Hoje eu separei um paninho de sacaria, tá? É uma sacaria da Stilotex, o Big Extra, né? Aquela sacaria. Ou seja, é pano de prato, é pano que absorve a água, é pano para secar a louça, tá certo? Maria Val, primeira vez, seja muito bem-vinda. Já siga a nossa página, né? Espero que você goste. Primeiro isso, né? Tem que gostar. Não é verdade? Não adianta, a gente só segue aquelas pessoas que a gente gosta. É, assista a aula. Aí no final da aula, mas eu já vou te dizendo, tá? Já se inscreve, já segue a nossa página. Se inscreve lá, curte a nossa página, se inscreve no nosso canal, que tem muita coisa nova, boa vindo por aí para vocês. Muitas novidades que eu ainda não posso contar, mas tem muita coisa boa para vocês, tá bom? E antes que me perguntem, nesse momento, na data de hoje, tá? Os nossos cursos estão com as inscrições encerradas, tá bom? Então, simbora! Vamos lá para a nossa aula. Vou virar aqui a nossa câmera. Eu fiz uma lambança nesses arquivos aqui que eu vou dizer, ó. Então, nós temos aqui coco e uma manguinha aqui, né? Para quebrar o coco. Dava para fazer um doce, né? Ia ficar bem gostoso. Manga combina com o coco? O doce, o que que vocês acham? Manga combina com coco? Vocês acham que combina ou não? Manga combina com coco? Ah, pra mim combina, é tudo fruta. Então vamos lá? Vamos começar aqui. A áudio tá legal, a imagem tá legal. Oi, Ellen, Laine, boa tarde. O risquinho eu coloco para vocês mais tarde, tá? Coloco lá no canal do Telegram. Combinado? Então, bora. Se o áudio tá legal, a imagem tá legal, dá para aprender, tá tudo direitinho, tá? Oi, Cláudia. Nós temos vários cursos online, tá? Nós temos cursos de pintura em tecido para iniciantes, nós temos o nosso clube Arte no Tecido, que ele é uma assinatura, ele funciona como uma Netflix da pintura em tecido, porque lá você é uma comunidade onde lá vocês encontram de tudo, um pouco, né, para estar desenvolvendo aí, aprendendo praticando a sua pintura. Nós temos um curso especial de ecobags, temos um curso especial de rosas, temos um curso de desenho. Ixi, tem muita coisa. Especial de Natal, tem muita coisa, mas todos eles estão com as inscrições encerradas, porque a gente está reformulando aqui algumas coisas, então vão haver alterações, para melhor, né? Então, vem novidade aí, tá bom? Vem novidade, aguardem. Então, bora, já virei a câmera, agora sim, bora para nossa aula de hoje. Vamos começar pelo fundo, tá? Lembrando que a gente sempre, não é uma regra, tá bom? Não é regra. Cada pessoa tem o seu jeito, a sua forma de ensinar. Mas eu gosto muito de sempre enfatizar que você precisa começar pelo fundo. Por que começar pelo fundo, Érica? Primeiro por conta das tonalidades, tá? Dentro da pintura existe algumas regrinhas, tá? Não são regras, tá? Não são imposições, mas a gente segue o fluxo
dos grandes mestres, né, que nos ensinam tanto. E a pintura, a arte, ela é um eterno aprendizado. Então, a gente vai aprendendo com os outros, passando adiante, evoluindo, colocando os nossos pensamentos, né, as nossas características, os nossos estudos. E o artesanato, ele é isso. Né? É a somatória de tudo isso. Então, quando eu falo para vocês, comecem pelo fundo, porque a gente tende a iniciar de trás para frente, tá? Por quê? Porque os tons que estão lá atrás, os elementos que estão atrás, eles recebem uma tonalidade mais suave. Quando você já entende esse contexto, você já domina essas tonalidades, aí sim, você pode sim começar por onde você quiser, não tem problema nenhum, tá? Mas eu sempre indico para as alunas que comecem de trás, para que você comece a sentir a tonalidade e vir aquecendo conforme você vai chegando ali no primeiro plano, né, nas áreas mais próximas de você. Nesse caso, é uma pintura simples, claro que nós vamos trabalhar com riquezas de detalhes, mas é uma pintura simples, não tem tantos elementos, né? Mas a gente começa devagarinho, a gente começa estudando de pouquinho e a gente vai seguindo o método, vai reproduzindo até que isso vai fixando na nossa memória e a gente fique no automático, tá bom? Oi, Janete, boa tarde. Então, olha só, eu vou começar então pelo fundo, vou usar aqui na minha base. Ah, para quem não acompanha, tá chegando aqui pela primeira vez, eu gosto sempre de fazer uma misturinha, tá? De 50% clareador e 50% de diluente para estar utilizando aí na pintura. O clareador tem uma função, o diluente tem outra. Então, a gente vai trabalhando uma porcentagem ali meio a meio, porque eu vou estar trabalhando no fundo. E o fundo, eu quero sim um tom mais suave. É uma área muito grande. Esse tecido é um tecido que absorve bastante a tinta, né? Porque ele absorve a água. A tinta, a sua composição é de base de água. Então, entendendo o tecido que eu estou utilizando, uma área muito grande no fundo suave. Então, a gente vai utilizar aí a nossa misturinha. Combinado? Ah, eu não tenho, tá? Eu não tenho. Então, faz com aquilo que você tem. Você tem só o diluente? Usa o diluente. Se tiver só o clareador, nós não utilizamos aí em toda a pintura, tá bom? Então, olha só, eu vou fazer um fundo aqui. Vamos fazer. Eu coloquei uma fita só para dividir o centro, mas depois eu vou estar trabalhando esse fundo um pouquinho mais. Vou fazer um pequeno fundo aqui com cinza na base, ó, para conseguir trabalhar, tá? Eu vou começar então com o pincel lixado. Por que que eu vou começar com o lixado? Porque eu vou começar próximo aos meus elementos. A gente vai fazer o fundo da parte superior, tá? Então eu vou começar aqui com o cinza, ó. Próximo aos meus elementos. Eu faço aqui o contorno. Ó. E vou puxando essa tinta. Nossa, professora, essa tonalidade mais escura, nós não vamos usar aqui esse tom para todas as áreas, tá? Eu vou usar o cinza aqui, bem próximo aos elementos, justamente para estar criando aí uma proporção de profundidade, tá? Oi, Cris! Boa tarde, meu amor! Quanto tempo! Quanto tempo, sua danada! Também tô com saudades. Ó, troquei o pincel agora,
Vou pegar só a misturinha e um restinho aqui do cinza. E eu vou com movimentos circulares, ó, levando essa tinta. Tá? E vou entrar também com um tom um pouquinho mais claro, que é o cinza claro. Oi, Eliane, Áurea, Vanilda. Ó, cinza claro, misturinha, movimento circular, tiro o excesso. E eu vou fazer essa transição aqui agora. E vou levando essa tinta sempre do risco para fora, tá? Esse vai ser o movimento que nós vamos fazer. Vou voltar aqui um pouquinho para tirar. Tá vendo que aqui a gente tem uma marca certinha? A gente precisa tirar essa marquinha, tá? Oi, Esther, como que a gente faz isso? Eu venho aqui, volto um pouquinho com a tinta e vou levando aqui, ó, no centro com movimentos circulares, para que esse tom passe para o outro devagar, né? Isso a gente chama de transição de cores. E ao mesmo tempo, eu estou usando outra técnica que é para desfocar e ficar bem suave, ó. Tá? Depois eu vou esticar aqui um pouquinho, vou fazer uma fita aqui certinha. Ivanilza, boa tarde, Helenice. Ah, obrigada, Mila, por curtir e compartilhar. É, copiem, meninas, invejem a Mila, compartilhem. Ajuda essa professora aqui, que vem com uma aula para vocês inteirinha, com tanto carinho, trazer aí um pouquinho de conhecimento para vocês. Não custa nada, né? Ah, eu sou piduncha mesmo. A gente pede. Pede, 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 eu peço todo o tempo, peço. Ó, vou fazer a mesma coisa agora lá do outro lado. Tá vendo que ficou aqui um fundo bem suave, uma leve sombra, tá? Existem duas formas para a gente fazer isso. A gente pode fazer assim, começando pelo escuro e passar pelo claro, como a gente também pode, ó, vir com um tom mais claro. Ouvindo com um tom bem clarinho. É que aí acho que no vídeo não dá para ver direitinho, dá? Venho aqui com um tom mais claro, vou levando. Eu vou fazer inteirinho, tá? Se vocês não quiserem, pode fazer só uma base. E aí, a gente inverte. Vem com um tom mais escuro. Ó. Venho aqui, ó, com a tinta. Como a minha luz, deixa eu pensar. Eu vou escolher ela vindo daqui, ó. Vou fazer só uma sombrinha aqui. Tiro o excesso, misturinha e vou fazendo a minha transição. Sem deixar marca de pincel, né? Ó, tudo desfocado, bem suave. Oi, Rosângela, Daniela, boa tarde. Oi, Adri, boa tarde, meu amor. Ó, e vamos trabalhando bem devagarinho, sem deixar marca, ó. Não é força, tá? É o movimento do pincel, não é força. Ó.
É o movimento do pincel, pincelzinho em pé. Eu tô trabalhando com o pincel lixado, mas ó, com movimentos circulares. O pituar, ele é bom para as áreas mais próximas, né? Mais maiores, né? O lixado, o pituar, ele não alcança os cantinhos, então por isso o lixado. Então, o pituar ele facilita para as áreas maiores. Ó, ai que bonito que já ficou esse fundo aqui, hein? Um fundo bem suave. Oi, Mary! Beijo, neguinha! Cláudia compartilhou, obrigada! Quem mais? Dani, boa tarde. Eliene, boa tarde. Então, bora. Fiz aqui a parte superior, ó. Vou tirar a fita que eu usei aqui só para fazer a linha. Tá? E aqui em cima você faz a opção se você quiser fazer certinho ou não, tá bom? Se você quiser fazer aqui preencher tudo direitinho, ou se você quiser fazer assim, só suave, tá bom? Também fica aí ao seu critério. A quem não goste da pintura com o fundo todo preenchido, há quem prefira o fundo aqui fazendo uma pintura um pouquinho mais completa e tá tudo bem, tá? Não existe o certo ou o errado, existe o seu gosto, ok? Se eu ensino outras coisas sem ser frutas e rosas, claro que eu ensino. Ixi, tem tanta coisa. Tem tanta coisa. Quer ver um pouquinho? Vou mostrar um pouquinho dos meus trabalhos para vocês. Vamos lá. Tudo que tem lá dentro das aulas. Inclusive, eu tô para marcar um bazar, hein? Estou para marcar um bazar. É que o tempo aqui tá bem corridinho, mas quer ver? Vamos lá. Deixa eu pegar aqui uma sacolinha. Coloquei aqui do ladinho. Deixa eu ver aqui rapidinho para mostrar. Vamos ver aqui, ó. Deixa eu tirar as tintas daqui, né? Essa aqui são as rosas, né, que vocês gostam. Vamos lá. Tem frutas, que mais? Deixa eu ver. Ah, tem bonequinha para quem gosta de bonequinha, ó. Que mais? Deixa eu ver. Ai, essa aula aqui eu amei, ó. São rosas, né? São as queridinhas, mas essa aqui ficou tão linda. Mais bonequinhas. Tem bichinhos. Ixi, deixa eu ver aqui, rosa, pintura monocromática, ah, tem torta, ó, que mais? Mostrando aqui um pouquinho para vocês das aulas que eu tenho. Pintura country. Ó. Que mais? Fraldinha. Que mais? Vamos lá. Deixa eu tirar mais um pouco para cá. Frutas. Ah, tem muita coisa, menina. Só vou ficar mostrando para vocês aqui. Ah, eu queria uma de legumes.
Sushi. Tem umas pinturas bem diferentes que eu adoro. Essa daqui é uma que eu amei pintar. Tô pensando em fazer um bazar com esses trabalhos. Vocês querem? Fazer um bazar. Querem? Eu enfiei o dedo na tinta. Cadê? Fraldinha também. Se eu estou dando aula, Cris, tô sim. Tô sim, Cris. De terça-feira, tá? De terça. Bonequinhas e saia de crochê. Cadê? Eu tenho uma bonequinha aqui. É que eu não tenho todos, né, meninas? Aqui. Mas eu mandei colocar. Gente, esse projeto aqui, olha que aula linda. Vou mostrar para vocês. Olha que aula linda. Amei. Amei pintar. Ó, bonequinha para quem gosta de bonequinha, ó. Essa daqui dava pra, facilmente, ó, para substituir aqui e colocar a sainha de crochê, ó. Tá vendo? Fazer adaptação. Colocar aqui a sainha de crochê. É, o que eu quero que vocês entendam que as minhas aulas, elas não são focadas no projeto. É claro que os projetos, né, é uma forma da gente trabalhar e colocar em prática todo o nosso trabalho, né? Mas não é isso, tá? As minhas aulas, a gente trabalha a técnica que existe por trás, a forma. Então, através disso daqui, do ensinamento, da prática, né, do treinamento, vocês vão trabalhando e vão desenvolvendo outros trabalhos, né? Porque a pintura, ela tem etapas, né? Então, você aprende a entender, você aprende a observar, você aprende a trabalhar aí todas as áreas da pintura sem depender. É lógico que a gente utiliza algumas imagens para poder estar aprendendo, é natural, né? Que a gente utilize algumas referências do início, mas não é apenas copiar. Vocês precisam entender que vocês precisam estudar e praticar, que existem várias questões que vocês vão evoluindo conforme vocês vão aprendendo, vão mudando de subindo o degrauzinho da escada de vocês e evoluindo, né? Então, vai aprendendo as técnicas, vai praticando. Então, meus cursos, eles não é só o projeto, né? Tem sempre uma técnica por trás de uma aula, tá? Como trazer um fiozinho, como trabalhar. Por exemplo, na aula que eu liberei hoje dentro do meu clube, né? Ó, foi essa aula aqui. Qual foi o intuito dessa aula de hoje? A gente trabalhar essa perspectiva aplicada dentro da toalha, né? A harmonia das tonalidades. Então, tem outras características aqui que eu forço bastante, que eu trabalho bastante dentro dos cursos. Então, o projeto em si é só uma forma de você praticar e colocar, né? Colocar em prática o que você aprendeu, tá? Mas o foco das minhas aulas não é, o intuito das minhas aulas não são os projetos. Inclusive, a gente tem um desafio. Esse desafio eu passo, são mensais, né? Eu passo para as alunas um desafio para elas. E o desafio desse mês foi justamente para que as minhas alunas criassem um projeto, seguindo ali como base as aulas que a gente tem dentro do curso, tá? E elas estão arrasando. Depois eu vou mostrar para vocês os projetos que essas danadas criaram, que está lindo. Então, tá aí o desafio para elas, né? Elas fazem o desafio
E hoje é a data de entrega, elas estão me entregando. E aí, na semana que vem, a gente vai ter uma aula de avaliação desses trabalhos, onde eu comento, coloco ali os pontos positivos e aonde que ela precisa melhorar. E aí, os trabalhos são analisados individualmente, numa aula para todos, porque uma aprende com o trabalho da outra, né? E a gente é de verdade uma comunidade, um grupo muito gostoso para estar de aprendizado, de trocas, né? De experiência, onde ninguém quer ser melhor que ninguém. Ali tá todo mundo para ajudar. Bem bacana. Tá bom? Então tá aí. Vocês querem um bazar com esses projetos? Tô pensando em fazer aqui na semana que vem. Semana que vem, no domingo. Deixa eu ver a data. Se vocês quiserem, né? Fazer um bazar. Quando a gente acumula um pouquinho, normalmente eu faço o bazar 2 vezes no ano, tá? Aí eu fiz em dezembro, vou fazer agora. Hoje é dia 1º, né? 1º de julho. Bem-vindo, julho! Dia 3. Eu tô pensando em fazer esse bazar no dia 10. Vocês querem? Vou fazer da outra semana, mas só se vocês quiserem o bazar. Sim! Então, bora. Já anotem aí na agenda de vocês, eu vou fazer um bazar no dia 10, tá? No domingo, dia 10. Domingo, dia 10 de julho. Combinado? Domingo. Às 3 horas da tarde. Tem bastante pano. Acho que deve ter uns 40, 50 pano aqui. Tá bom? De aulas diferentes aí. Então, bora. Vamos voltar aqui para nossa aula? Fundo pronto, vamos fazer a base da nossa mesa. Então, na mesa, eu vou trabalhar um tom aqui um pouquinho mais escuro que daquela parte superior, tá? Então, anotem, ó. Vou usar o cinza chumbo e o cinza. Domingo, eu vou fazer pelo Facebook ou pelo Instagram? Facebook, YouTube ou Instagram? Tem que ser por uma plataforma só, senão eu fico doidinha. Por onde vocês preferem o bazar? Facebook, YouTube ou Instagram? Vou usar o cinza chumbo. Enquanto vocês me falam aí, eu vou preencher aqui, tá? Já projetando aqui um pouquinho a nossa área de sombra. Ó. YouTube, Facebook e o Instagram. Fazer um bazar. Quem participou já de outros bazares? Sabe, que meu intuito ali não é mais a brincadeira, a gente brinca bastante, a gente se diverte. YouTube, YouTube, YouTube. Vamos lá. É porque o Facebook às vezes não mostra, né, para todo mundo. Ó, coloquei um tom mais escuro na base, tá? Bem escuro mesmo, porque vai trabalhar ali a sombra do elemento projetado. Ó, e eu venho puxando. Movimento na horizontal de vai e vem. Posso usar a misturinha? Posso. Ó. Ó, sempre vai e vem. YouTube, a maioria tá pedindo pelo YouTube, hein? Das outras vezes nós fizemos pelo Facebook. É muito divertido, a gente passa uma tarde muito gostosa.
É que nem um bingo, porque dá até briga. Eu quero esse, eu quero esse. Muito gostoso. Muito divertido também. Então, bora, ó. Tá vendo? E vou puxando, ó. Vou trocar o pincel, vou pegar o cinza agora. Pito A. Para fazer aqui uma transição. O pito A, ele facilita esse preenchimento. Ó, bastante misturinha agora para fazer o finalzinho aqui. Mais suave, tá? Vou preenchendo. E aí, depois a gente vai trabalhar com o lixadinho só para deixar já uma base. Bem rapidinho a gente vai começar o coco, tá? Mas nós vamos preencher o coco. Vamos começar hoje. Semana que vem a gente finaliza com a manga e mais um coco fechado. Hoje nós vamos trabalhar o coco aberto. Facebook, Sandra? Facebook, Facebook. As meninas do Facebook pedem no Facebook. Eu vou tentar. É que assim, ó. Maria Rezende, primeira live, seja bem-vinda. Ó, eu vou tentar. Toda sexta-feira nós estamos aqui, tá, Maria Rezende? Às 15 horas. Já se inscreve aí no canal. Sabe o que acontece, meninas? Não dá para fazer. Eu poderia, por exemplo, abrir simultâneo, tá? YouTube e Facebook. Só que aí o que acontece? Quando eu falo, por exemplo, um pano, né? Para que não tenha briga, eu sempre faço assim, ó. Eu falo para que todas consigam ter aí oportunidades, né? Então eu falo um código, alguma coisa, e a primeira que digitar o código leva, porque dá a briga. E aí tem umas mais espertinhas que vão primeiro, né? E aí, se eu coloco Facebook e YouTube, aí dá confusão, porque aí não consigo olhar os dois ao mesmo tempo, né? Para descobrir quem foi que colocou primeiro, tá? Então, eu prefiro trabalhar com uma plataforma só. Tá? Então, ó, trabalhei aqui o fundo todo em cinza, um fundo neutro, né? Com tonalidades neutras, que aí a gente pode trabalhar. Para você que tem dificuldade de escolher cores para desenvolver aí o fundo, pode estar utilizando aí. Né, os tons neutros, que eles combinam com a maior parte das cores, né? Tem uma harmonia ali muito grande, tá? Então, já vai outra dica aí. Aqui vocês sabem, né? Minhas aulas, elas são cheias de dicas mesmo, né? De aulas aí, de coisas, de conteúdo para que vocês possam desenvolver e aprender e praticar em outros trabalhos. Oi, Carmen, boa tarde. Então, ó, tá vendo aqui esse finalzinho? Eu não quero esse finalzinho manchado, não. Então, eu vou pegar só a misturinha, ó. Não tem mais tinta, tô pegando aqui só a misturinha e tirando esse finalzinho aqui, ó. Ou seja, fazendo uma transição aqui. Bem suave, da mesma forma que nós fizemos aqui. Ó, pronto. Quanto mais a misturinha, ela facilita bastante esse finalzinho ficar bem delicado, tá bom? Fundo feito! Antônia, o que você está pintando? Por enquanto, Antônia, nós só fizemos o fundo. Agora nós vamos pintar o coco, tá? Vamos pintar o coco. Maria Santoro, professora maravilhosa. Um beijo para você. Jandiara, quero é o curso de bonecas? Quem sabe aí. Por enquanto está fechado, tá?
Mas assim, é só me seguir aí que vocês vão acompanhando aí as próximas etapas do capítulo. Dentro do clube tem. Face é melhor. A Márcia Flores, essa professora é nota 10. Essa professora é um show. Ah, obrigada, meninas, por tanto carinho. Delminha, professora maravilhosa. Terezinha Delfim no Instagram. Instagram, será? Vamos tentar fazer um teste no Instagram? Todas vocês têm no Instagram? Tem? Eu vou estudar direitinho, tá? Coloco para vocês. Se vocês tiverem no Instagram, ó. Agora eu posso tirar a fita, ó, que eu tenho a divisão ali certinha. Pronto. Bora começar a fazer o nosso coco? Então, olha só. A gente tem aqui, ó, dois, tá? Que eles estão abertos. Nós temos um inteiro fechado e nós temos uma manga aqui. Porém, nós vamos começar. Eu ia começar pelo coco da frente, porque ele estava abertinho, né? Mas eu não vou fazer isso, não. Por quê? Porque eu vou ensinar vocês da maneira correta, né? Acabei de falar para vocês: olha, comecem por aquilo que está atrás. E o que que está atrás aqui? O outro coco, né? O outro coco. Então, se essa manga aqui eu vou pôr na frente, que aqui ela ficou um pouco tanto esquisita. Aí, ó, pronto. Então, olha só, a gente vai começar a base do coco, tá? O coco fechado. Como que a gente faz? A gente vai trabalhar uma base, tá? Uma base suave, um tom já trabalhando aí as nossas áreas de sombra, os tons mais escuros, tá? E depois a gente vai clareando. É uma base, a gente vai preparar o fundo para receber os detalhes depois, tá? Então, o que que a gente vai fazer aqui? Eu vou utilizar nessa base o Siena Natural. Vou usar o marrom, já trabalhando aí um tom um pouquinho mais escuro, tá? E vou usar o rústico para as áreas mais escuras, tá? Esse é o jacarandá, eu quero o rústico, Érica. Ó, rústico. É muita luz aqui, aí às vezes essa monte de iluminação dá uns tique-tique na vista e a gente. As cores são bem parecidas, né? E a minha consulta com o oculista, né? O oftalmo já está marcada. Oi, Cris, boa tarde, meu amor. Então, olha só. Então, vamos lá. O que que eu vou fazer aqui, ó? Eu vou começar pela área mais clara, né? Eu falei para vocês que eu vou direcionar a nossa luz aqui. Então, eu quero essa parte aqui, ó, que é a parte superior, um tom mais claro, tá? E aí, percebam que eu não uso misturinha agora, eu utilizo a tinta pura. Por quê? Porque a misturinha, o clareador, o diluente, ele vai interferir na tonalidade. E eu gosto das pinturas mais vivas, tá? Agora, se você gosta de uma pintura mais suave, é aquilo que eu falo. Você precisa entender qual é a função do produto e o resultado que você vai conseguir com ele, tá? Porque se você gosta de uma pintura mais forte, e aí então você quer um resultado de uma pintura mais viva, se você colocar o diluente, o clareador, você apagou. Segundo ponto, ou você quer uma pintura suave, uma pintura mais delicada, você utiliza, né? Então precisa entender direitinho qual é a função de cada produto e fazer a sua opção, tá? Então, dentro da pintura, não existe regras, existem sim
opções que você pode escolher se você quer mais claro, mais escuro, como combinar. Então, são técnicas que você vai escolher para utilizar ou não, né? Então, é entender o processo. É aquilo que eu sempre falo. Vocês precisam entender o processo, né? A técnica. E dentro dessa técnica, você vai aplicar em outros trabalhos. Combinado? Então, é isso que vocês precisam se atentar. Então, área de luz aqui, eu vou começar o meu preenchimento aqui com movimentos circulares, ó. Eu vou espalhar bem essa tinta. Ó, bem suave, não é força, é movimento de pincelada, tá? Quanto mais eu for espalhando essa tinta, ó, ela vai ficando com o fundo aqui um pouco mais suave. Nessa área aqui também, se você quiser preencher com o pincel Pitot, tá? Como é uma área bastante intensa, você também consegue. E eu também estou desenvolvendo a pintura numa sacaria para mostrar para vocês que também dá para desenvolver a pintura, né, na sacaria. Claro que o efeito é outro, o resultado é outro, né? Um paninho mais lisinho, a diferença é gritante, mas dá para fazer também, tá bom? Agora eu vou entrar com o marrom, tá? Oi, Emira! Ó, tinta, não é você pegar o pincel e tuxar lá dentro da tampinha. Eu sei que vocês fazem assim como eu, né? Que fica muito mais prático a gente utilizar a tampinha, que não é o correto, porque enquanto a tinta tá aberta, ela tá aqui entrando em contato com o ar e tá secando, né? O correto seria a gente depositar um pouquinho, mas a gente não faz isso. Mas assim, ó, pegou a tinta, eu venho aqui no pratinho, ó, eu arrumo a tinta no meu pincel. De um lado eu não tenho tinta, do outro eu tenho. Então, existe maneira correta para você pegar a tinta, tá? Agora eu vou vir aqui, ó, tinta para o lado de fora, pincelzinho bem pezinho. Eu vou fazer o meu contorno, ó, e eu venho trazendo essa tinta para o interior, ó. E aí a gente vem trazendo. Nada de tinta acumulada. Mais um pouquinho. E aí, antes de eu preencher esse outro lado, já vou para mais uma dica, ó. Fazer o coco aqui. Tá vendo aqui que ficou uma separação, né? Marrom, siena natural. Então, o que que a gente precisa fazer aqui? A transição desses dois tons, tá? Então, eu vou voltar aqui com um pedacinho do siena natural, que já demorei um pouquinho demais. E eu vou vir aqui nessa divisão, ó, com movimentos circulares. Eu estou misturando essa tinta. Mas eu não levo meu pincel aqui no centro onde eu quero o tom mais claro e também não levo lá, tá? A gente deixa o tom aqui no meio, ó. Sempre com movimentos circulares para tá fazendo a transição, né? Ele vai partindo aí de um tom para o outro. Ó. Tá vendo que aquela linha certinha sumiu, tá? Ó, marrom. Venho aqui no fundo. Preencho aqui. E venho trabalhando com movimentos circulares. Ó, tá vendo? Isso daqui tá parecendo uma bola, né? Marrom, né? Tá parecendo uma bola marrom, mas é a base. Em cima disso daqui é que a gente vai trabalhar depois outros tons, tá?
Então, ó, marrom, arruma a tinta. É outra coisa, tá? Se você tem medo, dificuldade aí de perder o risco e não quiser passar por cima, como eu vou fazer agora, é só você proteger ali. Mas eu, Eriquinha, confesso que prefiro trabalhar dessa forma aqui, ó. Preencho tudo e eu venho trazendo ali depois as áreas mais escuras, né? Do nosso corpo, tá? Ó, movimento circular. E de novo, ó, vou fazer a transição aqui. Percebam que aqui a gente tem uma área de luz, né? E ele foi escurecendo para a nossa área de sombra, né? Então já tenho a base aqui bem definida, tá? Vou trocar o pincel, vou pegar aqui um tom um pouquinho, um pincel menor. Deixa eu pegar um pequenininho. Acho que esse aqui. E vou fazer uma base aqui e eu vou usar o rústico, tá? Para fazer esse aquela, né, as bolinhas ali, as manchinhas do coco do qual eu cobri, tá bom? Parece uma carinha. Eu prefiro fazer assim, ó. Porque eu trabalhei tudo, né? E aí agora a gente vem fazendo aqui essa base. Aproveito esse rústico e vou trabalhar um pouquinho as nossas áreas de sombra, tá? Limpei o pincel ali, tava na água. Vou pegar um pouquinho do rústico, ó. Quais são essas áreas de sombra? Ó, esse tá atrás, esse tá na frente. Então, aquilo que tá atrás vai levar um pouquinho mais de sombra, tá? Mesmo que tá encostado, pra gente conseguir o efeito de profundidade. A mesma coisa aqui, ó. Vou pôr aqui na manga. Eu joguei a manga pra frente. Ó. E desfoco, ó. Trabalhei e desfoquei. Pronto. Essa aqui é a nossa base do coco. Tá parecendo uma bolinha, né? Não tem nada, tá? Deixa ela secar ali. Enquanto ela vai dando uma secadinha, eu vou preencher essa outra aqui, tá bom? Lidiette, boa tarde, seja bem-vinda. Uma pintura lisa, tá vendo? Apesar de ela ter luz e sombra, tá? É uma pintura chapada, é a base, tá? A gente chama de esqueleto, né? Tá bom? Do que vai vir por cima. Então agora eu vou trabalhar esse aqui, ó. Por que esse? Porque ele também está por trás, tá bom? Esse daqui está na frente, então vai ficar por último. Combinado? Agora, a base interna do coco é branca. Deixa eu ver se as minhas alunas vão me responder. A Neiva, gosto muito das explicações, fácil de entender para quem está aprendendo. Neiva, meu objetivo é esse. Trazer dicas bem fáceis, né? Para que vocês entendam ali todo o conceito. E através deles, vocês apliquem aí no trabalho de vocês, tá? Adriane, presente. Estarei presente. Ih, Adri, será que é do bazar? Tá? Então, ó, agora vamos lá. Mais outra dica. Me desconcentrei aqui. Me desconcentrei. Coco.
Vamos lá, o coco é branco, né? Deixa eu ver se as minhas alunas que estão aí, deixa eu ver se elas respondem. Ou para você que já tá, me acompanha aí várias vezes aí no canal do YouTube, no Facebook, já sabem que eu já cansei. É sim, Cris. É meu? É meu, meu, meu. Não copiei de ninguém. Tá aí uma coisa que vocês vão aprender a ter a liberdade, né? É, cópia não. Dar aula copiando aula de outros professores não é legal, né, gente? A gente tem que ter a criatividade e a liberdade de estar criando aí os nossos trabalhos, não é? Tá bom? Inclusive, gente, eu vou falar uma coisa para vocês. Vocês abrem o olho de vocês. Já aconteceu comigo, tá acontecendo com vários professores. Tem uma turminha aí, não, eu vou dizer que é uma pessoa só, tá? Que vende apostila. Essas apostilas são de riscos das artesãs, que ele pega lá no Pinterest, que ele pega lá no Facebook, no Instagram, nas páginas das colegas, né? Eu também antes compartilhava o risco com vocês direto na página, parei de fazer isso justamente por conta disso. E ele vende um trabalho que as artesãs, a gente passa ali algumas horas, né, se dedicando para estruturar o projeto, para pensar em todas as etapas, para passar para vocês gratuitamente. Então ele usa disso e para ganhar dinheiro em cima de vocês. Então abram os olhos, tá bom? Não, meu não tem mais, porque eu tive que acionar advogado, mas tem outras colegas minhas, né? E a gente tem um respeito entre nós, um carinho muito grande, e a gente valoriza o nosso trabalho, né? Que é feito com muito carinho. A gente deixa muitas vezes de estar com a família da gente, de estar para estar trazendo aqui conteúdos para vocês gratuitamente. E as pessoas se usam de má fé, né? Não só os projetos, como já pegaram aulas minhas, colocaram dentro do curso, e tem de outras professoras também. Então, se certifiquem, né? Vejam de quem vocês estão comprando esses projetos, de quem são realmente, né? E dê nome aos bois. E quando vocês verem que não são, denuncie, tá bom? Denuncie no Facebook, denuncie no Instagram, denuncie no YouTube, denuncie. Com três denúncias, a pessoa perde a conta. E aí ela vai ter que criar outra e outra e outra, até uma hora que ela vai cansar, né? De ficar enganando as pessoas, tá bom? Então não sejam enganados, fiquem atentas a isso, tá bom? Fiquem bastante atentas, tá bom? É isso. Então, bora. Vamos lá para mais uma dica. O coco aberto. A base do coco é o branco, tá? E o branco, deixa eu perguntar para as meninas que estão aí. Eu posso vir com esse branco e preencher tudo aqui? É branco, branco? Eu uso só o branco ou não? Tá certo? Eu pegar o branco aqui, já que meu coco é branco? Eu pegar o branco aqui, preencher tudo e tá certo? Hein? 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 Posso pintar o branco aqui direto? Não, a Neiva falando, ó. Não, tá? Gente, nada aqui é branco. Tá? O branco, o que que é o branco na natureza? Né? O branco é a luz, tá? Branco é luz. Não podemos nem dizer que é a luz, tá? Vou falar que é o brilho, porque a luz a gente sempre trabalha com o mesmo tom, um pouco mais claro, tá? Nesse caso, o branco ele sempre vai absorver as cores que estão à sua volta. Tá? Nesse caso, eu vou usar o cinza, porque eu usei o cinza aqui, mas não, nem sempre é o cinza. Se eu tivesse feito um fundo aqui com azul,
eu estaria absorvendo um pouquinho do azul. Se eu tivesse usado um amarelo, eu ia puxar o amarelo, tá? Então, o branco, ele sempre vai absorver as cores que estão ao seu redor. Tanto é que eu não vou usar só o cinza, tá? Eu vou usar um pouquinho de marrom aqui também. Vou usar um pouquinho do rústico aqui para dar um tom acinzentado, um pouquinho mais quente, né? Marrom é uma cor quente, então eu vou jogar aqui no meu branco um fundo. Eu vou sujar o meu branco, eu gosto de dizer que é o branco sujo, tá? Porque eu vou sujar o meu branco com uma outra tonalidade. Então, o branco, ele nunca vai puro. Até porque, se eu preencher ele todo de branco, como que eu vou conseguir dar luz naquilo que já é branco? O branco já é o tom mais claro que tem. Como que eu vou colocar luz no que já é branco? Tá? Então, se vocês observarem, o branco, branco, branco aqui, ó, não existe. Eu pergunto para vocês, não sei como é que tá o tempo de vocês aí hoje, se tá nublado, se não tá? Deem uma olhadinha, lá no céu da casa, no céu, e deem uma olhadinha. Percebam, a gente tem um hábito, né, de dizer assim: ah, o céu é azul, as nuvens são brancas. Pega um tecido branco e observa o céu, observe as nuvens, você vai ver que não são brancas, tá? Não são brancas. Elas têm ali outras tonalidades, tem cinza, tem azul, tem violeta, tem amarelo, dependendo do horário, tem laranja, tem vermelho, tem muitas cores ali, tá? O céu não é azul, só azul. Dependendo do horário, é laranja, amarelo, roxo, violeta, se tiver nublado, acinzentado. Então existem várias outras cores, tá? E aqui na pintura, quando a gente traz essa perspectiva, né, da pintura para da realidade para a pintura, é a mesma coisa. Então, a gente vai estar trabalhando aqui um branco que eu não chamo de branco, não é o branco puro, tá? Que a gente chama de branco sujo. E como que eu vou sujar esse branco? Ó, eu vou pegar o cinza, vou pegar um pouquinho do marrom. E fiz uma misturinha aqui, ó, com o cinza do fundo e o marrom, tá? Aí eu vou vir aqui e vou colocar o branco. Então, perceba que eu fiz aqui um tom um pouquinho mais escuro, tá vendo, ó? Esse tom aqui é o tom que eu vou trabalhar as minhas áreas de sombra, tá? Quais são essas áreas de sombra? Eu vou começar pintando aqui, que é a parte interna que tá por trás, ó, com esse tom aqui. Ah, professor, é cinza. Não é cinza, né? Vocês viram que não é cinza, porque ele tem um pouco de marrom também. Deixei aqui essa cor um pouquinho mais quente, tá? E agora eu preciso ir clareando, já que aqui ele vai receber o tom mais claro. Aí eu vou acrescentando nessa mistura um pouco mais de branco. E vou fazendo a transição até chegar no tom que eu quero, que é o tom mais claro. Deixa eu trocar o pincel, que esse pincel é muito pequenininho. Ó. Tá? Venho aqui e faço a minha transição. Agora eu vou mostrar para vocês de pertinho, ó. Isso daqui é a base, é o esqueleto. A gente ainda vai trabalhar a luz aqui, né? Tá? Então, ainda vai vir outro tom aqui em cima, mas deem uma olhadinha aqui nessa base, ó. Vou colocar o branco aqui de pertinho. Ah, deixa eu ver se vocês conseguem perceber a diferença. Deixa eu ver a câmera como está. Ó, isso.
Tá vendo esse tom aqui? Parece branco, né? Parece, mas não é. Isso aqui é branco, ó. Isso aqui não é branco, tá vendo? Isso aqui é branco. Isso daqui é o branco sujo. Branco e o nosso branco sujo com as cores que estão à minha volta, tá? Então, não é o branco branco. Se eu tivesse aqui amarelo, o amarelo ia entrar aqui. Se eu tivesse aqui azul, o azul ia entrar aqui. Se eu tivesse verde, o verde ia entrar. Não importa a cor. O branco, ele sempre vai absorver as cores que estão à sua volta. Tá bom? Então, esse aqui é o branco sujo. Perceberam que não é branco? Por quê? Depois que essa base secar, a gente vai reforçar um pouquinho essa área de sombra. E aí, sim, eu vou vir com o branco para trabalhar as áreas de luz, né? E aí, se eu tiver já branco, eu não consigo, tá bom? Olha só! Quanta coisa boa, né? Ah, isso mesmo, Joana. Quanta coisa boa, né? Quanta dica maravilhosa. Pois é. Oi, Su, perdeu? Não se preocupa, não. Depois a aula fica salva para vocês assistirem. Tá? E o risco eu vou disponibilizar para vocês lá no canal do Telegram. Dá para ver a diferença. Então, tá bom. É isso. Tá bom? Entenderam esse processo? Então, muito bem. Já que vocês entenderam, agora a gente vai seguir aqui preenchendo, tá? Essa parte aqui é a parte interna. Essa aqui é a parte de cima do coco, tá? É a parte que fica em cima. Então, aqui nós também vamos precisar trabalhar esse tom, que é o branco sujo. E aí, vocês podem fazer assim. Eu vou até fazer um pouquinho mais agora. Ó, vir com um tom um pouquinho mais escuro, né? Ó, em cima, vou trabalhar aqui. Ó, e já vou trabalhando aqui algumas áreas mais escuras, ó. Ó, outra dica. Tá vendo que aqui eu fiquei com a parte mais clara, né? Se eu tenho a parte mais clara aqui, é natural que aqui vai ter a minha parte mais escura, ó. E vou puxar. Ó. Tá atrás, ó. Já escureço aqui um pouquinho mais. Tá vendo que aqui eu escureci a parte superior e aqui a parte inferior. Tá? Porque aqui eu tenho sombra, se aqui eu tenho sombra, eu tenho luz. Entendam, né, que luz e sombra, elas andam juntas. Apesar de estar em lados diferentes, né, não existe sombra se não tiver luz, elas se complementam. Elas estão juntas, tá bom? Não adianta. É o arroz sem feijão. Olha que ainda arroz sem feijão até dá para comer, né? Mas a sombra sem sem a luz não existe, gente. Não existe, né? Não existe. Aí fica tudo escuro, você não vê nada. Então elas estão juntas, ó. Então se eu tenho luz aqui, eu vou ter sombra para cá. Se eu tenho sombra aqui, aí a gente vem com o tom mais claro, ó, e vem trazendo a luz para cá, ó, preenchendo. E aí a gente está aprendendo um coco. Vocês entenderam que o coco é só desculpa para eu passar o conteúdo para vocês? Que isso daqui vocês vão aplicar em outros elementos, em outras pinturas. Isso aqui é desculpa, gente. É desculpa. Ah, desculpa para vocês entenderem o conteúdo.
Preenchi, limpei o pincel, vou tirar o excesso de tinta, tá? Preservando aí as nossas áreas mais escuras, sem deixar a tinta acumulada. E já temos aqui, então, a nossa base, ó. Tá vendo? Mescla as cores, sempre fazendo. É uma base, você não pode deixar tinta demais e nem tinta de menos, tá? Nem tinta de menos. É bem suave. É uma base, ó. Nada daquele contorno grosseiro cheio de tinta. Ah, Zenilka, siena marrom rústico. A Terezinha deve ter perguntado a cor, né? Aqui, siena natural, marrom e rústico. Agora aqui nós estamos usando branco sujo com o cinza e com um pouquinho do rústico, tá? Ah, Isabel, o importante é que você chegou. Obrigada, Cris, por compartilhar aí. Rose, boa tarde, Maria de Fátima. Ixi, as meninas estão falando das verduras, então elas estão vendo a aula lá atrás. Bora, passa para frente, nós já estamos mais adiantada. Bora, passa para frente. Bom, tá aqui. Agora a gente vai fazer a parte externa do coco, tá? Qual é a parte externa? A parte da casca vai receber aí o mesmo, mesma coisa que nós fizemos lá em cima, ó. Siena natural. Vou preencher aqui a parte que eu quero um pouquinho mais clara. Tiro o excesso, tá? Venho aqui com o marrom, ó, mesmo processo que a gente fez lá em cima, se você perdeu o começo da aula. Mesmo processo. Faço a transição para o marrom, porque é a base. Agora prestem atenção aqui, ó. Vou fazer a transição. Vou voltar aqui um pouquinho. Ó. Faço a transição. Deixa eu ver. Cinza, um pouquinho rústico. Aí. Pronto. Aí aqui vai faltar um tequinho que eu já arrumo já. Presta atenção aqui no que a gente vai fazer, ó. Dei uma olhadinha. Maria Rezende, no, na descrição do vídeo, tá? Na descrição do vídeo tem o link do nosso canal do Telegram, tá bom? Na descrição do vídeo. Ó, prestem atenção. Essa parte aqui é a parte da casca. Essa aqui é a parte de cima, que é a parte do coco, né? Mas aqui em cima, ó, nós também vamos ter a parte da casca da parte superior, que ela tende a ser um pouquinho mais escura, tá? Então, eu vou vir aqui com o rústico, ó, e vou preencher, tá? Ó, preenchi. A parte superior aqui. É claro que isso daqui é uma base. A gente ainda vai trabalhar todos os fiozinhos, né? Os pelinhos. Ó. E preenchi aqui. Pronto. Tá? Essa aqui é a parte. Tá vendo que aqui eu tenho um contorno bem certinho? Limpei o pincel, vou tirar esse contorno aqui. A gente não pode deixar esse contorno. Ó, bem suave. Pronto. Então, é sinal, se eu tenho um tom mais escuro aqui, que eu vou ter um tom mais claro aqui.
Aproveito aqui, esse outro tá na frente, sei que vai vir uma sombra aqui, certo? Até porque minha luz tá para cá, vai vir uma sombra maior aqui. Então já aproveito, ó, esse aqui também. Já escureço aqui um pouquinho mais. Ó. Tá vendo que fica fácil de vocês entender? Fácil. Esqueleto, ó. Tá pronta essa pintura? Não, gente, é só a base, né? Eu gosto sempre de trabalhar com etapas. A primeira etapa, a gente trabalha todo o fundo. Segunda etapa, a gente preenche a base de toda a estrutura de todo o desenho, tá? Vamos repetir o mesmo processo aqui nesse outro agora. Vou só carregar aqui. Enquanto isso, ele vai secando ali. Por que que ele vai secando? Porque o tecido, ele precisa absorver essa tinta. E como a gente faz uma base bem suave, desfoca, porque eu mexo bastante, ó, o pincel, né? Eu vou aqui sem esfregar, mas eu trabalho com o pincel em toda a pintura, ó. É natural que essa pintura fique opaca, tá? E que a gente precise reforçar aí. Deixar ela um pouquinho mais escura antes de entrar com a luz e os detalhes, tá bom? Então vamos lá, vou fazer o mesmo processo nesse daqui. Luz para cá, trabalhar essa base aqui um pouquinho mais clara. Siena natural, marrom, ó. Faço a transição para não tirar essa linha, né? Fica marcado. Bem rapidinho. Ó, então vamos lá. Gente, minhas crianças estão em casa, estão de férias e estão caladas. Eu não sei se eu agradeço. Quem é mãe aí vai entender o que eu tô falando. Quem é mãe vai entender. Eu não sei se eu agradeço que eles estão na sala, ou se eu fico preocupada. Entendem? Criança calada. Ah, agora eu ouvi. Ah, tá tudo bem. Pensa, as crianças de férias em casa. É uma festa só, né? Você fala assim, fica quieto, fala baixinho. Às vezes não adianta muito, não. Sim, Mariana, o risco eu vou colocar para vocês gratuitamente lá no nosso canal do Telegram, hein? Link na descrição do vídeo, tá bom? Tudo, põe lá o risco, tudo direitinho. Para que vocês possam aprender. Cadê os comentários do YouTube? Sumiu. Tá? Ó, de novo, fiz a misturinha cinza com rústico. Lá vamos nós, né? Vou trabalhar aqui, ó, a base. De sombra, ai, professora, mas é branco. Sim, aí eu vou acrescentando aqui o branco que não é branco, o branco que não é branco. Já vira aquele, tem aquela pegadinha, né? Qual o nome do cavalo branco de Napoleão? Qual o nome, meninas? Lá vem ela com as piadinhas sem graça. Qual o nome do cavalo branco de Napoleão? Vamos ver quem responde aí primeiro. Quem? Qual é o nome do cavalo branco de Napoleão?
Então, eu vou preenchendo aqui, já que a gente já explicou, e aqui vai trabalhar a base. Qual o nome do cavalo branco de Napoleão? Cadê? Tô esperando, ninguém sabe. Branco? Não. Não é branco, Cris. Oi, Cláudia. Tenho sim. Tenho duas aulas lá com a escola Becedri, tá? Do projeto da segunda e da terceira semana da pintura. Tem duas aulas minhas lá. Não é branco, Cris. Branco é o nome dele. A pegadinha tá aí, tá vendo? O cavalo branco é o nome dele. É o nome do cavalo. A cor do cavalo é preto. Pegadinha, meninas. É preto. É preto. Vocês nunca tinham ouvido essa, gente? Eu brinco com as minhas crianças. Cezinha, qual a cor do cavalo branco de Napoleão? Eles gostam, né? E se divertem. Branco é o nome do cavalo. Cavalo chama branco. E a cor do cavalo é preto. Ah, vai! Tá vendo? As aulas da Érica não são só aulas de pintura, também tem cultura. A gente se diverte um pouquinho, né? Oh, meu Deus. Bora fazer a parte aqui da externa. Sim, o cavalinho. Ó, vou colocar aqui. E vamos desfocar. Gente, aqui é só a base, vai vir muita coisinha aqui. O preto, vou pegar um pouquinho do marrom para trabalhar essa parte superior, que é mais clara. Já que eu tenho sombra aqui, ó, vai entrar luz aqui, ó. Então, vou pegar um pouquinho até do siena natural aqui, ó. Porque tá por cima, eu preciso evidenciar o que tá por cima, tá bom? Então, aqui entra o tom mais claro, ó. Até aqui. Depois inverte e vem o escuro para baixo. Perspectiva. Ó. E pronto. Quando você entende todas essas etapas, né, da pintura, fica mais fácil. É claro que se você tiver uma imagem para se guiar, né, e ter uma referência para estudar, é importante. Mas é importante você entender, saber o que que é que você está fazendo, né? Só repeteco, copia e cola, não funciona. Aqui. Não funciona. Obrigada pela aula maravilhosa. Cris, você sempre respondeu branco, tá vendo? Não era branco, era preto. Ó, agora vamos lá. De novo, área mais escura, vou pegar um pouquinho mais. Mais escuro para cá e mais escuro para cá. O mesmo processo lá do outro, tá vendo, ó? Eu vou puxar aqui. Limpei o pincel. Vou trabalhar com o tom mais claro aqui. Preencho e venho puxando, ó. Agora que a brincadeira vai começar, tá?
Por enquanto a gente preencheu só a base. E agora é que a brincadeira vai começar. Por quê? Eu gosto de deixar secar, tá, meninas? Mas eu vou fazer um aqui já para mostrar para vocês o processo. E aí na semana que vem a gente pega a manga por fazer e eu acho que eu tô querendo inventar alguma coisinha aqui para. Eu sempre invento história, né? Vocês sabem que eu sempre invento história. Tá? Deixou secar, fez toda a base, preencheu, ó. Não deixa a tinta acumulada, tá? Passa o pincelzinho para tirar aquela camada mais grosseira. Verifique se você cobriu tudo direitinho. Se toda a base tá desfocada, tá bom? Fez esse processo? Agora a gente vai começar a acentuar um pouquinho as nossas áreas de sombra, tá? Por quê? Porque a pintura é natural. Agora não está, porque eu acabei de fazer, mas ela fica opaca, ela fica apagadinha. E se eu entrar já direto aqui com os outros tons, né? Os tons mais claros, aí o que que acontece? A pintura fica aquela pintura apagada, sem vida. E aí vocês reclamam, fala assim: nossa, professora, por que que a minha pintura não fica igual à sua? Porque eu preencho direitinho, né? Mas eu olho, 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 sempre falta luz. Por que que falta luz, gente? Porque você lembra que eu falei que a luz e sombra elas andam juntas? Se você não reforçar as áreas de sombra, tua luz não vai aparecer. Então você precisa reforçar as áreas de sombra para que a tua luz, né, apareça, para que a tua pintura tenha aí os três tons mínimos, né, necessários, né, os tons mais escuros, os tons intermediários e os tons mais claros. Só assim você vai conseguir dar profundidade na sua pintura. Bom, então como que eu vou fazer aqui? Eu usei o rústico aqui para trabalhar a área de sombra, certo? Então eu vou pegar o rústico, tá? Mas agora eu quero um pouquinho mais escuro. A única forma de eu escurecer o rústico é com o preto. Então eu vou pegar um pouquinho, não é preto, tá? É rústico com um tiquinho do preto que vai me dar aqui um tom um pouquinho mais escuro do que esse que eu já tenho. Ó. Entenderam? Mistura. Vamos lá. E agora eu vou reforçar aqui, ó, essa minha etapa de sombra. Depois que eu reforçar as minhas etapas de sombra, ó, e eu já posso, ó, vir com o meu pincel, tá? Em pezinho. Já trabalhando aqui alguns, ó. Alguns fiozinhos. Olha lá como o nosso corpo já tá mudando, né? Vou pegar aqui também esse tom um pouquinho mais escuro para trabalhar aqui essa base aqui, que ela também vai ter um tom mais escuro, ó. E aí eu posso usar até um pincelzinho macio, né? Porque a gente já tem uma base aqui, ó. Diferente do pincel lixado, o pincel macio, ele deposita a tinta, né? Esse deixa, tá? Então eu vou trocar o pincel, vou pegar aqui o meu pincelzinho macio, ó. E agora é que vai começar a brincadeira aqui, tá dando para ver direitinho, né? A Maria Rezende foi me procurar em todos os canais. Ah, eu fico feliz. Sinal que você gostou. Ó, então agora eu fiz, tá? Fiz aqui com essa misturinha do rústico, um pouquinho mais escuro. Vou vir aqui, ó. Se você quiser usar o pincel filete, né, para fazer isso, sem problema nenhum, tá? Eu gosto de trabalhar com o pincel 421. Mas ele precisa estar assim, ó, fechadinho. Se as cerdas do seu pincel tiver torta, aberta, não dá certo, tá? Aí eu vou vir aqui, ó,
pincelzinho bem pé, e aí eu vou começar a puxar, ó, os fiapinhos, né? E posso também diluir um pouquinho essa tinta para que essa tinta fique um pouquinho mais fluida com a aquarela silk, tá? Ah, não tem. Pode usar um pouquinho de água, não tem problema não. Mas é só um pouquinho. A tinta não é para ficar aguada, tá? Ó, coloquei 3 gotinhas e foi muito, então fui obrigada a pegar mais tinta. Ó, a tinta não é aguada, a tinta fica fluida. Aí eu sou obrigada a colocar. Eu sempre gosto de colocar separado a gotinha, eu vou molhando o pincel e acrescentando. Ó, pronto. Vou limpar o pincel para poder pegar a tinta corretamente. Pronto. Agora sim, com a tinta certinha depositada no pincel. Agora, pincelzinho em pé, a gente vai começar a puxar. Vou puxar os fiapinhos. Ó, ela vai seguindo essas linhas, tá? Elas vão seguindo, ó. O círculo, né? Tá? Aí, fiz as áreas aqui um pouquinho mais escuras, mas agora eu vou trocar o tom e vou usar o marrom. Porque aqui nessa parte é um tom mais claro. Se eu for direto com o rústico aqui, fica. Ó. Pincelzinho, ó, e vou puxando. Ai, essa professora, ó. O segredo tá aqui, ó. Pincelzinho em pé, sem pressionar o pincel, tá? É só a ponta do pincel que corre. Tá vendo? Preenchi, tá? Aqui, vou colocar aqui, ó. Uns fiozinhos maiores, tá vendo? Se eu não tivesse feito essa base, ó, se eu não tivesse feito essa base, não ficaria bonito, né? Não ia aparecer, tá? É esse contraste justamente que dá esse aspecto aqui bonito, ó. O coco tem um monte de fiozinho. E aqui é o trabalho de você ir puxando esses fiozinhos. Troquei o tom, usei o rústico, usei o um negocinho aqui, uma casquinha. Ó, fizemos aí com os tons mais escuros, mas eu também vou trocar o tom agora novamente. E ao invés de usar, vou usar o siena natural, tá? Ó, vou colocar aqui a gotinha, ó. Sempre põe do ladinho, meu pratinho já tá uma imundiça, mas tem um pedacinho aqui para misturar. Aí eu molho no aquarela silk e venho aqui, ó. Porque aí agora em cima desses aqui eu vou colocar alguns tons mais claros, ó. Puxando os fiozinhos. Ah, fácil, não é fácil pintar, ó. Foi uma aula grandona. Mas nós aprendemos ali passo a passo, né? Todas as etapas que é importante, tá? Ó. É isso. Aí, eu quero umas etapas aqui um pouquinho mais claras. Então, eu vou usar o siena natural e vou clarear esse tom. Vou misturar um pouquinho do branco. Ou seja, que cor que eu tenho aqui? Um ocre.
Nem sempre a gente precisa, né, de todas as cores, tá? Se você souber a origem, ó. E aí vem o tom mais claro, ó. Pincelzinho bem no pezinho. Aqui. Esse processo, ele também vai se repetir aqui nesse outro, tá? Aqui embaixo. Mas antes de fazer esse processo, o que que a gente vai fazer aqui, ó? Sujeirinha, vou pegar aqui a sujeirinha do cinza novamente. Só agora é acho. Ó, com o marrom, né? Vou vir aqui, reforço um pouquinho essas minhas áreas de sombra. Ó. Reforcei as áreas de sombra, limpo meu pincel e agora eu vou fazer o processo inverso. Agora é a hora de aplicar a luz aqui, tá vendo? Então agora eu vou pegar o branco puro, ó, o branco puro para trabalhar essas áreas mais claras, ó. Que são as minhas áreas de luz. Deixa eu trocar o pincel. Vou pegar um pincelzinho menor. Ó. Posso usar até o pincelzinho lixado, ó. O macio, né? Ó. Só a sujeirinha. Ó. E aí vai aparecendo as áreas mais claras aqui do nosso coco. Aí eu vou acrescentando o tom mais claro devagarinho. Ó, a diferença acontecendo aí, tá vendo? Ó. Mais um pouquinho. Pronto. E aqui embaixo, ó, o processo é o mesmo, tá? Vamos clarear um pouquinho essa base aqui. Aqui no caso, ó, com siena natural. Reforço as minhas áreas de sombra. Sempre trabalhando aí. Reforçando todas as áreas, tá? Ó, sombra. Vamos escurecer um pouquinho mais aqui embaixo. E aí eu já posso, ó, vir puxando. Os fios, inclusive passando por cima, né? Ó, isso aqui veio de trás, ó. É que nem fazer aquele chapéuzinho, né? De palha. Vai puxando, ó, e passa por cima. Primeiro os tons escuros e aí a gente vai clareando. Gostaram das dicas de hoje? Processo se repete, igual nós fizemos lá, nós vamos fazer aqui. Vem da base para fora. E aqui eu vou usar só um pouquinho mais claro, ó, também para trabalhar o tom claro, um branquinho. Olha lá,
que assim nós pintamos o coco. Gostaram? Tá? Esse aqui vai ser feito da mesma forma que esse. Gostaram? Fácil, né? É claro, ó. Só não esqueçam, tá? Respeite o tempo de secagem, tá bom? É, para que você consiga aí trabalhar essa luz bem suave, mais delicada. A minha ficou um pouquinho forte, porque eu não esperei secar. Eu vou até deixar esse aqui para a próxima semana. Eu acabo junto com vocês. Vou fazer a manga e finalizo esse daqui junto com vocês, tá? É, para que vocês possam ver aí a diferença, né? Quando a gente trabalha, aguarda a secagem e vai devagarinho. Mas o processo é o mesmo. Gostaram? Gostaram? Fácil não é, mas a gente tenta. Sebastiana, fácil não é. Se fosse fácil, né? Não teria graça. É, coloquem uma coisa na cabeça de vocês. Algumas coisas da nossa vida são fáceis, né? Mas aquelas coisas que são fáceis, elas não são, não têm o valor, né? É, quando a gente tem um pouco mais de dificuldade para aprender, para fazer, né? A gente acaba dando um pouquinho mais de valor, porque a gente sabe o quanto o processo, né? Que a gente passou para chegar até ali, né? É a mesma coisa, vocês olham a professora pintar, fala assim, nossa, parece fácil, que, né? E vai tentar fazer e às vezes não consegue obter o mesmo resultado. Mas, meninas, eu não comecei hoje, eu tenho mais de 20 anos de pintura, né? Então, existe um processo, mas quando eu comecei, não era isso aqui, era bem diferente, né? Então, existe um processo. E eu tenho uma coisa assim, ó, pra mim, que eu levo pra minha vida, e que é assim, quanto mais dificuldade, né, eu tenho, se eu não consigo fazer uma coisa, mais eu vou treinar e praticar pra conseguir melhorar. Então, a pintura é isso, tá? É, a evolução de vocês é dia a dia, e precisa de estudo, precisa de dedicação, precisa pintar, tá? É, precisa praticar, dar o seu tempo, né? Em troca disso. É, e não adianta fazer assim, ó, assistir as aulas. É, eu vi um videozinho de uma japonesinha outro dia que eu achei o máximo no japonesinho, porque ele tá estudando pra prova. Ele abre o livro e aí ele faz assim, né? Pega assim, faz assim, como quem diz assim, ó, eu tô absorvendo todo o aprendizado, né? Então, não adianta vocês olharem aí pra câmera, ver a professora pintando e fazer assim, ó, né? Só assistir e trazer esse conteúdo. Não, vocês precisam colocar em prática, tá? E se vocês pintarem, por favor, me marquem, né? Hashtag aí, Ateliê Uniarte. Compartilha comigo lá no canal do Telegram, compartilha comigo lá, me marca no Instagram, porque eu gosto de ver o trabalho de vocês, né? É, eu gosto de ver esse retorno, tá bom? Minhas primeiras pinturas eu cortava pequenininho e jogava fora para ninguém ver. Maria Rezende, eu vou te falar, minha primeira pintura, uma das minhas primeiras pinturas que eu não me esqueço, tá? É... E se eu soubesse disso lá atrás, quando eu comecei a pintar, eu teria guardado. É, mas imagina, minha primeira pintura também foi pro lixo, né? Mas eu queria ter para mostrar para vocês. Eu inventei de pintar um ursinho carinhoso. É, pintura infantil, são tons delicados, né? E eu falei assim, e eu só tinha o violeta, né? Falei, vou trabalhar com violeta e vou clarear com branco. Meninas, eu pintei todo o ursinho com violeta. E depois eu queria clarear e eu ia tacando branco, eu ia tacando branco e o negócio não clareava de jeito nenhum. É.
Eu devia ter feito o processo inverso, né? Ter misturado no potinho e vindo trabalhando junto, colocando o tom ao mesmo tempo. Mas não, eu pintei todo de violeta e queria clarear para um lilás. E aí, como é que você faz? No tecido que ele vai, desse de sacaria que absorve a tinta, que seca rápido, como é que você faz? Fez, filho, eu fui colocando camada, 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 branco, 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 o negócio ficou dessa grossura aqui, duro, plastificado, não dava para secar louça, não dava para limpeza, não dava para nada, foi só meu tempo e o material jogado fora, tá? Então, todas nós passamos por isso. Então existe um processo. Então não desistam, combinado? É isso. Não desistam. Que riqueza de detalhes nessa aula, muitos ensinamentos. Muito bom. Seja bem-vinda, Sandra. E agora você já sabe, toda sexta-feira às 15 horas, né? Nós temos aula. E já venha com um caderninho, porque aqui a gente dá aula com caderninho. A pintura é só né, o risco é só uma proposta para trazer o ensinamento para vocês, tá bom? Tô aqui com meu marido e você tá onde, Eriquinha? Antônia, estou em casa, Antônia. Tá bom? Gostaram? Então é isso, tá? Não terminou. Na próxima semana a gente volta trabalhando ainda nessa pintura. Ah, só não se esqueçam, tá? Terminou a pintura? Soltou o tecido da tábua, ok? Porque senão gruda tudo, cola tudo, né? Acabou, soltou, tá bom? Então é isso. Nos vemos na próxima sexta-feira, às 15 horas, horário de Brasília, tanto pela nossa página do Facebook ou aqui pelo nosso canal, tá? No dia 10, então, num domingo, a partir das 15 horas da tarde, anote aí na sua agenda, eu vou fazer um bazar, esse bazar online, vendendo, né, essas peças que eu mostrei para vocês aí no vídeo, né, dos meus paninhos aqui com valores bem acessíveis para que vocês possam estar desenvolvendo, levando para vocês, tá bom? Eu sempre são aulas, não aceito encomenda, são projetos de aulas que eu gravo, mas aí vai acumulando um montão, um montão, e aí uma vez por ano eu faço ou duas, né? Eu faço um bazar. Passando para vocês aí esses paninhos aí com um preço bem bacaninha, tá bom? Então, domingo, dia 10, a partir das 15 horas, nós teremos nosso bazar online. Só vou decidir ainda, informo vocês aí no decorrer da semana que vem, se vai ser pelo Facebook, YouTube ou Instagram. Eu tô pensando em fazer pelo Instagram para ver se dá diferença, se todas conseguem acompanhar. Mas se vocês não tiverem, aí a gente faz pelo Facebook, tá? O canal do YouTube também pode ser pelo YouTube. Vou ver direitinho, vou fazer uma enquete e vejo com vocês aí onde é melhor, tá bom? Senão a gente permanece com o Facebook mesmo. Combinado? Então, um ótimo final de semana para vocês. Fiquem com Deus, uma boa semana, um ótimo início de mês. E nos vemos aí na sexta-feira e durante a semana aí, por qualquer hora aí, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, fui!